Sabe qual que é ser foda de caminhoneiro? É isso aqui, ó. É ver seus amigos e saber que você não tá junto com eles, né, velho? Caminhão, lógico. Sem encontrar um amigo na estrada. Sem pareia não, viu, velho? É massa demais, véio. Eu falei duas naves, viu? Luciano vagou na retaguarda, na dianteira ali vai ser o meu irmãozinho. Aí tem a senha, viu? Aí, ó. O moleque é bom, vai dormir, vai dormir. É mais é demais. Você tá doido, velho? Sem parede, não. Papai, é um ateguinho, viu? Agora respeita esses caras. Esses caras têm a senha, viu? Eu dou valor demais, viu, velho? É lindo. Você é doido.